juntinho que já está começando o programa Segredos do Chefe desta terça-feira. E você que nos assiste aqui na TV em Tempo, o SBT no estado do Amazonas, tem duas receitas hoje, gente, acredite, porque é muito simples e nós vamos fazer receita em dose dupla. Um panetone recheado para inovar, obviamente, o panetone de festas e também uma maionese pro seu Natal. Maionese de camarão. Hã? Você já imaginou? Receitas deliciosas e práticas para você de casa. Vai logo pegar o seu caderninho de receita, canetinha, deixa tudo separadinho aí do lado, que eu quero aproveitar e lhe desejar nesta terça-feira a você que me assiste, a toda a sua família, paz, harmonia e saúde. Namyo Horingekyo. Muito boa sorte, é isso que eu lhe desejo, tá bom? Agora, direto nos ingredientes. Vem, Juninho! Olha aí, você vai precisar para o panetone de 100 ml de leite, uma caixa de creme de leite, uma lata de leite condensado, uma colher de sopa de amido, um panetone, um vidro de cerejas, morangos picados, uma xícara de frutas cristalizadas e também uma barra de chocolate meio amargo, tá? Ingredientes do panetone. A gente faz o panetone. No próximo bloco eu passo os ingredientes para a maionese de camarão, ok? Agora que a gente já anotou todos os ingredientes direitinho, né, gente? Pelo menos a parte do panetone. Deixa eu me preparar aqui, porque a gente vai mostrar a você como fazer um panetone bem gostoso e prático e recheado, né? Claro que a gente está recheando a nossa maneira. Você pode fazer também um recheio diferente, como você quer. Acho que um recheio de leite condensado com frutas é bem gostoso, né? Eu não estou botando baunilha, gente, senão a baunilha vai tomar o sabor das frutas, entendeu? Então vai ser uma coisa bem gostosa. Leite condensado, creme de leite, vai ter o próprio panetone, depois ainda tem chocolatinho por cima, tá? Vê só. Primeiro, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos preparar o creme que vai rechear o panetone, tá? Então deixa eu pegar aqui um batedor de arame, colocar o amido na panela, junto com o leite, aí já dou uma dissolvida aqui, ó, o leite condensado, olha isso, mistura também tudo muito bem. Aí quando você mistura bem, acrescenta o creme de leite, tá? Agora sim, eu posso ligar o fogo e vou deixar ferver até que fique bem cremoso. Tranquilo? Enquanto isso, vamos começar a preparar aqui do lado o nosso panetone, tá? Então deixa eu pegar aqui minha tábua. E daí eu vou mostrar pra você como nós vamos fazer esse panetone com toda a praticidade, né? Primeiro, tira a forma do panetone, que todo panetone tem uma forma que é de papel. Tira aqui essa forminha. Prontinho. Deixa aqui a parte da forma do lado. E agora, nós vamos cortar a tampa do panetone, a parte de cima. Assim. Procura fazer o mais retinho, tá, gente? Ficou retinho meu, tá vendo? A tampinha estava torta, mas o corte aqui ficou reto. Depois, com uma outra faca, eu vou cortar aqui em volta,
deixando uma parte mais larga. Olha isso, ó. Eu vou tirar o recheio, pinçando com a mão. E aí você vai perceber que a gente tem uma parte larga nas paredes do panetone. Aqui embaixo, eu vou imprensar com a mão e só um pouquinho apertar na lateral. Daí, meu panetone vai ficar assim. Olha o detalhe. Ok? Volta aqui para a panela. Mistura tudo muito bem. Esse panetone que a gente tirou aqui com frutas e etc e tal, a gente vem e dá uma picadinha no recheio dele. Ó. Ok? Pega esse recheio bem gostoso. Vem aqui, ó. Põe dentro da panela. Pronto. Agora, o que é que a gente vai esperar? Que a panela abra fervura, né? Para que esse creme ele fique simplesmente maravilhoso. Todo cuidado, né? Ah, essa parte pretinha, lembrando que são passas, tá, gente? Não é o grudado, não grudou nada no fundo da panelinha, não. São as passas. Olha isso aqui, gente. Não falei pra você? Ó, detalhe. Ficou cremoso? Desliga o fogo. E aí eu vou colocar primeiro uma fruta que não vai desidratar, porque ela já tá desidratada, que são as frutas cristalizadas, né? Então venho aqui, ó. Vou tirar aqui o batedor de arame. Ah, chefe, por que você botou frutas cristalizadas? Porque o panetone, ele tem frutas cristalizadas no seu refogado. Ah, chefe, e o sabor do panetone? Já está dentro do creme. Nós pegamos o panetone. Agora, morangos picados. Mistura bem. Com esse creme maravilhoso, nós vamos rechear o panetone. Vamos aqui, ó. Dá uma apertadinha assim, ó, e um giro de nada, só pra colar a tampinha. Você viu? E agora, chefe, direto no congelador da geladeira e vai ficar no congelador quanto tempo? Mais ou menos umas 2 horas. Enquanto o panetone está no congelador, nós vamos preparar o quê? A primeira etapa da maionese de camarão. Sim, vamos aquecer bem e eu vou colocar um pouco de azeite de oliva extra virgem. Olha aqui, ó. Prontinho. Azeite de oliva extra virgem. Deixa eu dar uma aquecida nesse azeite, porque aqui nós temos os ingredientes da maionese de camarão. Da maionese de camarão. Que você agora vai aproveitar e tomar nota. Vamos lá? Para maionese de camarão, você vai precisar de 2 cenouras em cubos cozidas. Também uma lata de milho verde. Uma latinha de ervilhas. 3 batatas inglesas em cubos cozida. Também salsinha picada. Champignon. Pode ser fatiado, se não, você parte ao molho, tá? Azeitonas verdes e pretas com caroço. Um pouco de batata palha. 1/2 quilo de camarão. Só o filézinho, gente. Maionese a gosto, como também o azeite, sal e pimenta do reino, tá? O azeite eu já coloquei para aquecer. E o que a gente vai fazer primeiro é passar esse camarão para ele dar uma salteada, né? E aí, nós vamos fazer assim, ó. Azeite bem quente. Filezinho de camarão aqui do lado, direto na frigideira, sal, pimentinha do reino branca, pode ser a pimenta do reino ao escura também, mas no camarãozinho a branca vai, tá? Ó,
e a salsa para não ficar com gosto de cru. Salsa crua, não gosto. Chefe, quanto tempo o camarão vai ficar refogando? Gente, 2 minutinhos, tá? Não precisa mais do que isso. Olha isso. 2 minutinhos de refogado do camarão. Quando o camarão, ele fica rosado, olha isso, ele já está no ponto, né? Então a gente só espalha bem e deixa ele ficar um pouquinho mais refogado, só um pouquinho. E esse pouquinho, gente, você entenda como 30 segundos a mais. E a gente deixa assim por um único motivo. Para evitar que na salada ele fique um camarão cru e estrague a salada depois, tá? Aí, o que é que eu vou fazer? Poxa, eu quero dar mais sabor de camarão nessa salada maravilhosa, chefe. Como é que eu faço? Me ensina aí um segredo. O segredo do chefe? Vamos lá. É assim, ó. Sabe a batata? Batata pega sabor muito rápido. Você vem aqui, ó. Põe na frigideira. E agora, nós vamos refogar só por mais 1 minutinho a batata junto com o camarão e o sabor do camarão. Desliga o fogo. Agora, faz o quê? Deixa esfriando. E a gente vai começar a montagem das outras partes da salada. Ou seja, cenoura. Vamos lá. Azeitonas roxas ou pretas, azeitonas verdes, ervilha, milho verde. Vem com a maionese e começa a fazer a primeira etapa dessa mistura. Ó, você tá acompanhando as receitas todas lá no blog, né? Não vai esquecer. Segredos do Chefe .com.br. Lá nós temos todas, mas todas as receitas do programa, para que de casa você possa conferir tudo direitinho, tá bom? Segredosdochefe.com.br. Receitas com foto, tudo bem bonito para você, tá? Agora, a batata e o camarão. Olha isso aqui. Na sua mesa de Natal. Olha que gostoso. Terminou. A salada tá pronta. Põe na geladeira. Chocolate. Olha isso aqui. Essa barra de chocolate meio amargo, eu vou colocar por 1 minuto e 20 segundos, 1 minuto e meio, mais ou menos, no micro-ondas para derreter. Enquanto isso, vamos montar aí a salada? Fica maravilhosa. Olha que delícia. E rende muito, hein, gente? Aí agora a gente vai colocar aqui, ó, a batata palha. E agora já tá pronta a montagem da maionese de camarão. É hora de conferir esse chocolate. Olha isso, gente. A gente decora o prato onde a gente vai pôr o panetone. Põe o panetone no meio. Receitas prontas para você de casa, um delicioso panetone recheado e maionese de camarão. Para você que nos acompanha aqui pela TV em tempo, o SBT do Estado do Amazonas, o programa de hoje fica por aqui. Mas não esqueça, amanhã a gente volta 12:30 e eu espero você com mais uma receita pro seu Natal.